Tchau a tutti! Então, gente, hoje nós viemos para Emília-Romanha, né? Saímos um pouco da Lombardia, viemos para uma outra região da Itália, Emília-Romana, para mostrar para vocês a cidade de Piacenza, que é o capoluogo da província de mesmo nome, da província de Piacenza. Uma província que tem uma curiosidade muito legal. Ela faz limite com a Lombardia. Então, a cidade de Piacenza está bem ali no limite. Você atravessa o limite da Lombardia para Emília-Romana, bum, você já cai dentro da cidade de Piacenza. Até por isso, gente, por essa proximidade da Lombardia e pela proximidade de Milão, né? Piacenza está mais ou menos 70 quilômetros de Milão, que as coisas relacionadas a Piacenza, né? A ligação de Piacenza está muito mais próxima de Milão do que de Bolonha, né? Falando de Emília-Romana, né? Bolonha, né? Que é a capital da região, né? Mas pela proximidade que Piacenza está de Milão, ela está muito mais estreita, os laços estão muito mais relacionados com Milão do que com Bolonha, tá? Outra informação, né, curiosidade a respeito de Piacenza. Piacenza tem pouco mais de 100 mil habitantes. Então, assim, é uma cidade de porte, né? Não obstante, né, é capoluogo de região, geralmente são cidades de porte, né? Uma cidade muito agradável. Nós vamos falar das características de Piacenza com relação a trabalho, economia, como é viver na cidade. E estamos aqui, ó, você está vendo aí o monumento aqui, né? A Piazza Cavalli, né? A Praça dos Cavalos, chamada assim porque você vê ali dois monumentos, né, de dois cavaleiros, que são dois duques. Eu acho que são dois duques. Espera aí que eu vou olhar na minha cola aqui para te dizer quem que são esses dois camaradas aí, ó. A fundação medieval do Palácio Gótico. Palácio Gótico é aquele ali, ó, que você vê aqui, tem a praça e tem esse palácio aí, que é o Palácio Gótico. Mas não é do palácio que eu quero falar agora, não. É dos cavalos. Pera aí, gente. Gravação ao vivo é assim, tá sem edição. Vamos lá. Aqui, achei a cara. Achei a minha cola. A sugestiva Piazza Cavalli é o coração da cidade. Anteriormente era conhecida como Piazza Grande, mas mudou de nome depois que os dois monumentos foram aqui colocados. Representam dois cavaleiros que são o Alessandro Farnese e o Ranuccio Farnese. Nós vamos falar muito desses Farnese aí ao longo do vídeo, vocês vão saber por quê. É, que são respectivamente o terceiro e o quarto Duque de Piacenza e Parma. As duas estátuas são obras-primas de arte barroca e foram criadas no início de 1600 pelo artista Mocchi de Montevacchi, que levou 16 anos para concluir o trabalho. Olha, mas também 1600 você quer o quê, né? Olha o tamanho da estátua com cavalo, você acha que era fácil fazer um negócio daquele? Procurando o quê? Restaurante? Restaurante, né? Que chegou a hora de, né? A hora boa. Aquela hora que bate a fome. Que pede e
Vamos ver se a gente consegue pegar os pratos típicos aqui de Piacenza, né? Vamos ver o que é o prato típico aqui da cidade. E aí, você tá olhando aí no celular? Tô olhando aqui no Google. E vamos ver. É restaurante que não falta, restaurante, né? Restaurante que tem um monte aqui. Vou sortear um aqui com o dedo, assim, pum, vamos nesse. Deve ser tudo bom. Então, gente, aquela nossa paradinha pra hora do almoço. Essa paradinha tem que ter, né? Tem gente? Que ter. Vocês ficam perguntando, é de lei. Vocês vão comer hoje. E como aqui a gente tá em Piacenza, a gente vai comer um prato típico de Piacenza, que é isso aqui, ó. Você pediu o quê? Tortelli Piacentini. É um tortelli Piacentini, né? Vamos provar. Eu fugi um pouco, eu pedi aqui um roast beef com batata. Tá bonito, né? Também, né? Uma coisa bem. A gente faz assim, a gente cambia. Ela pede um prato, eu peço um outro tipo de prato. E a gente come os dois pratos, né? Eu como um pouquinho do prato dela, como um pouquinho do meu prato. E assim a gente faz o primeiro e o segundo assim, com a pedida só. Muito bom. Então, vamos lá, andiamo a mangiare. Buon appetito. Gente, e aqui, ó, estou sentado aqui nas escadarias da Basílica de São Francesco de Assis, que fica aqui em frente à Piazza Cavalli, que foi essa igreja aqui, ela foi assim, o início da construção dela, foi em 1278, 77 por aí. Mas essa aqui não é o Duomo da cidade de Piacenza. A igreja que é chamada Duomo de Piacenza é uma outra igreja. Vamos lá que eu vou te mostrar lá o Duomo. Gente, num calor de 30 graus dessa primavera, nada melhor que um gelato, né? Esse gelato aqui, ó, é de ricota com lampone e um outro sabor é de pistache. Que é lampone? Framboesa? Framboesa. Gente, tá bom demais. Ó, tudo sorvete, cara, gelato é na Itália. Maravilhoso, eu nunca tomei um sorvete tão bom na minha vida em outro lugar que se não na Itália. Deixa um pouquinho pra mim. Não, depois eu compro pra você. Gente, tomando esse sorvete aqui, vamos ali conhecer o Duomo aqui de Piacenza. Vem, amor, vamos lá. Teve alguém que não resistiu e veio correndo também falando, não, eu também quero sorvete, me dá sorvete aí. Só ficar olhando e gravando não dá não, gente. É, esse sabor de sorvete olha é de delícia. Quê? Cookies e Kinder. Kinder ovo. De Kinder ovo? É. Se é pra tomar sorvete, vamos tomar direito.
aqui do complexo, aqui do Palácio Farnese, está escrito aqui, ó, né? Um complexo arquitetônico, né? Que compreende o Palácio Ducale de Farnese, incompleto, né? Que tem aqui a história, o edifício trecentesco, né? Que restou apenas a seção sudoeste, né? Que era daquela original do castelo, né? Que tinha quatro torres, tá? Uma em cada canto. Foi ampliado, realçado, parcialmente modificado, né? Nos anos, né? E que passaram, se avante. O Palácio Farnese, que foi, né? Que quis construir Margherita de Áustria, filho do imperador Carlos V de Espanha, né? Mulher de Otávio Farnese, foi projetado por Jacopo Barozzi, né, dentro, né, conhecido como Il Vignola. Legal de Piacenza é que Piacenza é uma cidade muito industrializada, né? Principalmente na cadeia de logística. Cara, Piacenza, ela tá assim, no local onde passam muitas grandes estradas, grandes vias de acesso, de escoamento, né? Então em Piacenza você tem muitos polos logísticos, transporte de carga, muitas indústrias ao redor de Piacenza. E também na área de agricultura, Piacenza é muito, muito conhecida também pela produção do grana padano. Não é isso, Cristina? É isso mesmo. Queijo grana padano. Que é muito bom. A indústria do leite aqui é forte? É fortíssima. Outra coisa que é muito forte aqui, além da indústria do leite... Tomate também. É a indústria do tomate, fazer, né, o sugo e tal, pomodoro. E mais uma coisa também... São os salame, como é que chama? Os embutidos, né? Embutidos, salame, presunto, né? Então você tem muita indústria também dessas carnes embutidas, né? Então assim, tem muita geração de emprego? Tem. Tem universidade aqui? Tem. O Politécnico de Milano está presente aqui também. Que mais a gente pode falar de Piacenza? É uma cidade muito assim voltada para a questão de trabalho, né? Para quem quer trabalhar, procurar emprego, tem muitas oportunidades de emprego e trabalho em Piacenza, em diversas áreas. Só que, assim, não é uma cidade muito turística, não, tá, gente? Tá? Eu tava olhando as minhas colas aqui, ela não é muito turística e nem muito bela, né? Então, assim, é uma cidade para você vir viver a vida, conseguir um trabalho, ir tocando sua vida, criar sua família? Sim, tá? Emprego, indústria, escola, universidade, hospital, todas essas coisas que são de primeira necessidade, que a gente precisa, tem em Piacenza. Agora, você fala assim, ah, mas o que, que tem legal aí para turismo e tal, essas coisas? Bom, aí eu já não vou te dizer que tem muita coisa para esse setor voltado para essa área, não. Gente, olha quanta bicicleta, olha isso, parece até uma loja de bicicleta, né? Pois é, nós estamos aqui em frente à estação de trem aqui de Piacenza, né? Muita gente vem de bicicleta, pega o trem, vai trabalhar, vai para as escolas, vai para a faculdade, então às vezes em outra cidade, né? Então vem de bicicleta, deixa aqui na estação e aqui, ó, já pega o seu trem, aqui
gente está na frente da estação de Piacenza. Chegamos ao final do nosso vídeo, gente. E aí, o que, que vocês acharam de Piacenza? Bota o seu comentário aí antes que os mosquitos terminem de sugar todo o meu sangue. A gente está num parque público aqui no centro da cidade, né? Um verde para refrescar e tudo mais. O que, que vocês acharam de Piacenza? Deixa seu comentário aí. Você que já viu os vídeos de tantas outras cidades que nós trouxemos aqui para você, deixa seu comentário, é muito legal para a gente. E ative o sininho. Às vezes a gente recebe muito comentário de que a gente posta um vídeo e você não recebe a notificação. É porque você não ativou o sininho. Então, se inscreve no canal, ativa o sininho para todas as vezes que a gente postar um vídeo, você receber a notificação e ir lá ver as mais novas novidades que o casal Teng e Tutu está postando sobre como é viver na Itália, sobre belas cidades e tudo mais. Tá bom? Um bate a tudo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Thank you.